Boa noite a todos, sejam muito bem-vindos no nosso ciclo de lives. Hoje é a nossa quarta live, que trará um tema super importante para discutirmos: tendências e competências para a vida no futuro, novos tempos, novas aprendizagens. Por que será que hoje vamos discutir esse assunto? Eu acredito que nenhum de nós, nesse período de pandemia, não teve que se haver com a condição de lidar com o inusitado. E as competências nada mais são do que capacidades que nós desenvolvemos durante toda a nossa vida para pensar, atuar e viver diante de situações inesperadas também. Pensando nas macrocompetências, hoje nós já tivemos que aprender a lidar com a autogestão do tempo, que envolve foco, planejamento, dentro de um contexto muito novo, que é o contexto familiar. É o contexto que está sendo apresentado para nós agora. Outro grande desafio é a resiliência emocional. Diante de tantas dúvidas, tantas incertezas, como lidar com essa situação de estresse? Portanto, hoje nós traremos aqui para conversar conosco sobre um assunto que é muito importante, que é a educação para a autonomia, para que nossas crianças e jovens consigam enfrentar todos os desafios que estão postos no mundo atual. Então, virá conversar conosco o nosso convidado Léo Fraiman, psicoterapeuta, especialista em psicologia escolar, mestre em psicologia educacional e do desenvolvimento humano pela USP, escritor de mais de 20 livros, consultor em programas de rádio e televisão nos principais emissoras do nosso país, membro do Comitê Mundial de Educação para a Autonomia, sediado em Paris, e conferencista da ONU pelo Simpósio Internacional, formando lideranças para o desenvolvimento futuro. Muito bem-vindo, Léo. Contamos agora com a sua contribuição. Muito obrigado. Sabe que dentre essas credenciais todas, que me dão muita alegria, muito orgulho, tem uma muito importante, talvez uma das mais importantes. Sim, eu sei qual é. Orientador educacional do ensino médio do Colégio Visconde de Porto Seguro, na Clementine Brenne 30, onde eu Muito passei ali um tempo muito feliz, de muito aprendizado. E uma das coisas que eu mais gostava, Miriam, é quando eu fazia a entrevista dos novos alunos e sim. perguntava, né, para os alunos e mesmo para os pais e mães, por que você escolheu o Porto, né? Que é legal porque o Porto é um colégio tão incrível que ele pode se dar o direito de selecionar se o aluno, a família, merece aquela vaga. Isso é muito legal. E era muito gostoso ouvir dos pais assim, porque a gente sabe que aqui o ensino é sério, a gente sabe que aqui tem disciplina. E que aqui ensina valores. Eu falava, nossa. E era assim, parecia ensaiado, era muito interessante isso. E ver um colégio, né, com tão legado, tão retumbante, tão contundente, e poder estar aqui desse outro lado agora da tela, para mim é uma satisfação muito grande. Que eu vivo também no meu consultório, quando eu recebo alunos do Porto, seja para terapia, escolha profissional. Eu sei que o garoto não vai faltar, não vai atrasar, vai fazer as tarefas. É muito legal. Então, parabéns pelo trabalho de vocês todos e obrigado pela oportunidade de estar aqui. E eu tenho certeza que você nos ajudou a trabalhar a questão da educação para autonomia, que a gente sabe o quanto é importante, né, que esses nossos jovens consigam fazer boas escolhas e tenham responsabilidade sobre as escolhas que fizerem. E você nos Pois é. ajudou como orientador educacional, que é o nosso papel também, ajudar nessa formação integral. Muito obrigado, viu, pela presença. Com certeza. Muito bom a gente poder conversar desse tema, especialmente eu trouxe aqui a minha bola de cristal, como o nosso tema hoje fala de tendências e competências, para a gente resolver todas as questões e encontrar todas as respostas possíveis e imaginárias. E se a gente olhar, essa bola de cristal foi comprada quando eu tive lá na ONU ano passado para apresentar o trabalho de projeto de vida que eu tenho aí em quase 1.500 escolas no Brasil, né? Trabalhando as competências socioemocionais. E eu queria trazer um símbolo de lá, além de um relógio, que Genebra, você tem que trazer o um relógio, é impossível não trazer. Mas além do relógio, eu queria algum símbolo daquele momento e a bola de cristal foi muito bacana, mas o mais legal é isso aqui, ó. Quando você vira ela de cabeça para baixo, olha o que acontece. Ela fica toda embaçada. E muitas vezes, quando a gente está em estado de angústia, olhando a realidade, atormentado, vendo o noticiário o tempo todo, a opinião dos outros,
quando a gente se esquece de ter autoria sobre a nossa vida, a gente não enxerga a realidade, a gente não enxerga oportunidades, a gente não enxerga o futuro, e a gente cai numa dificuldade muito grande, e que é a dificuldade do poço das angústias. E aí, no lugar da gente, com autoria, com atitude empreendedora, usando das competências socioemocionais, né? Ou seja, assumindo a responsabilidade daquilo que nos cabe fazer, a gente teme o futuro. Mas quer saber? Eu aprendi uma coisa como pessoa, como profissional. Melhor do que temer o futuro é tomar o futuro na mão. É mudar em tempos de mudança. E, para isso, uma atitude fundamental é, primeiro, a gente entender como é que funciona o nosso cérebro, a gente vai falar um pouco hoje aqui, como é que a gente organiza a nossa mente para, ó, para que a vida fique mais cristalina. Porque, mesmo em tempos mais tranquilos, se é que no Brasil a gente teve algum, porque desde que eu fui escolher minha profissão lá com 15, 16 anos, eu já ouvia falar da inflação, das dificuldades, do governo, disso, daquilo. Não mudou muito, mudaram os agentes, mudaram as situações, mas, de modo macro, o Brasil continua um país ainda cheio de questões e dilemas e dificuldades. Ainda é um país muito jovem, em vários sentidos. Desde lá eu já ouvia dos problemas e dificuldades. E eu lembro uma aula em especial na faculdade que me marcou, que foi o professor, chamava professor Valdir, e ele entrou primeiro semestre com um jornal, se não me engano era Folha de São Paulo, Estadão, não sei, segurando uma matéria dizendo assim, ó, eu vou contar para vocês sobre o futuro, prestem atenção, o futuro que espera vocês, futuros psicólogos, olha aqui essa matéria da Folha de São Paulo, e estava lá, só 1% dos psicólogos ganha mais de 100 salários mínimos. Falava, uau! Aí eu falei, professor, o senhor vai ensinar então para a gente como chegar lá, né? Ele falou, não é este o meu papel, estou mostrando para vocês as dificuldades, como vai ser complicado. Eu falei, professor, mas em vez de ensinar das dificuldades, por que o senhor não ensina a gente como a gente faz para aqueles caras que são o 1% que está se dando bem na vida, por que o senhor não ensina a gente a buscar a luz em vez de temer a escuridão? Claro que ele achou que eu era um xarope, mas isso eu tinha aprendido nas artes marciais, aprendido fazendo meditação, aprendido nos meus estudos e pesquisas, que eu era um garoto sempre muito inquieto sobre o tema da felicidade, sobre o tema dos projetos de vida. Eu li, novo ainda, um livro que me marcou muito, que é esse aqui, História Sem Fim, do Michel End, quando eu ainda estava em dúvida de qual profissão seguir. E assim, eu gostava de tantas matérias, de tantas coisas, e todo mundo me dizia, isso não dá, isso é complicado, isso não é profissão de homem, isso é difícil, isso tem que estudar demais, isso aqui não paga bem, isso aqui não tem futuro. Nossa, aquilo lá me deixava mais atormentado, era bem essa coisa, né? Olhar a vida de cabeça para baixo, olhar a vida pelos olhos dos outros, minha vida ficava assim, ficava embaçada, parecia que minha vida estava toda obscura, mas na verdade não é a vida que estava obscura, a vida estava como sempre está, boa e ruim, luz e sombra. Não tem época da humanidade que a vida está só boa ou só ruim. Outro dia, falando com uma paciente, ela falou, porque eu não sou desse tempo, porque ela tinha conhecido um fulano lá num aplicativo, que é o Inner Circle, sei lá o quê, e aí, Inner Circle, acho que é o primo rico do Tinder, sei lá. Ela estava lá pesquisando o Boy Magia, e aí, de repente, ela pegou e falou assim, porque eu não sou desse tempo, porque eu queria ir nascer na década de 20, não sei o quê. Eu falei, querida, década de 20 não tinha papel higiênico. Década de 20, teu marido podia te pegar pela mão e te arrastar pela rua e bater na sua cara porque você era propriedade do seu marido. Década de 20, as mulheres não votavam e nem trabalhavam. Década de 20 não tinha papel higiênico. Você queria realmente ir para essa época? Então, veja, é muito fácil a gente idealizar uma época histórica e condenar a época que a gente está vivendo. E não nos faltam motivos para isso hoje. Na época atual, a gente vive o que Emile Durkheim, né, um grande sociólogo, chama de anomia. Ou seja, as referências, as crenças, os significados, os valores, o status quo, o modus vivendi, o modo como a gente vive hoje, por estarmos vivendo a tal da quarta revolução industrial, que é a chegada dos algoritmos, dos aplicativos, com novas demandas, com novos ritmos, com novas tecnologias, com novas verdades,
nesse mundo que o sociólogo Zygmunt Bauman chama do mundo líquido, o mundo instável, nada melhor e mais importante do que a educação e a autoeducação. Essa é a grande lição de casa que todos nós precisamos fazer. Todos nós estamos hoje, isso do garçom ao engenheiro, do empresário ao faxineiro, do psicólogo ao professor, todos estamos com aquele crachazinho que às vezes a gente vê na loja, no restaurante, em treinamento. Não é legal quando a gente vê alguém com esse crachazinho, é quase como não briga comigo, né? Se o cara traz o suco errado, confunde com o sanduíche, em treinamento, tipo, não briga comigo. Ora, quem não está hoje em dia, né, se embananando com Meet, com Zoom, com Google? Outro dia eu falava com, estava fazendo um coach com um paciente que ele é presidente de uma empresa. Ele falou, Léo, eu estou louco, porque até um mês e meio atrás eu tinha duas secretárias fazer tudo isso para mim. De repente, agora eu tenho que ir home office, marcar reunião, e tenho que aceitar convite, like. Eu tenho 60 anos, não sei se eu estou preparado para isso. Falei, pois é, esta é a hora de você ser presidente da sua cabeça. Porque ser presidente da cabeça dos outros já é um baita desafio, mas ser presidente da própria cabeça, ah, esse é o grande desafio do ser humano, ser líder de si, ser guardião da sua própria consciência, porque nós temos 60, 70 mil pensamentos todos os dias, mas a maior parte da humanidade usa mal. Aquela ideia de que a gente usa só 3, 6% da cabeça, isso caiu por terra. Hoje a neurociência mostra que a gente usa todo o cérebro, a questão é que as pessoas usam mal. Elas já acordam pensando em problemas, já vão olhar para a rede social para ver quem elas vão odiar ou invejar, comem mal, não vão no banheiro, não cuida de acordar direito, espreguiçar gostoso, tomar um banho, se preparar para a vida, e de repente vão lá, cheio de pensamentos, pensando em problema, problema. E isso tudo faz com que a gente, numa época turbulenta, com isolamento, com ameaças, a gente entra em estado, sabe do quê? De piração, e não no lugar da inspiração. Então, é disso que eu quero falar, como esta talvez a principal mensagem que eu quero deixar para você hoje aqui, que é você como guardião da sua própria consciência. Porque senão você fica no assombro. Existe um autor sul-americano que chama Mirei Lopes, e ele explica que o assombro é quando nada na mente corresponde à expectativa. Então, por exemplo, você nunca vai ver um filme de terror com gente no churrasco meio-dia. Filme de terror é noturno, é uma casa num lugar ermo, é ventania, é no meio de uma floresta. Você nunca vai ver a bruxa chegando no bosque na praia de manhã. Por que a bruxa não aparece nunca na praia às 10 horas da manhã? Por quê? Porque o assombro funciona assim, a menina está lá no acampamento, vai abrir para pegar o armário, para pegar a escova de dente, vê uma mão, vê um mal, né? Então, assim, será que muitas vezes não somos nós que nos assombramos desnecessariamente? Será que não somos nós que às vezes criamos fantasmas de ressentimentos, de mágoas, de rejeições ao que é? Então, assim, o primeiro passo, isso é Epíteto. Epíteto foi um grande filósofo, criador do epicurismo. E o Epíteto tinha um grande aprendizado, grande ensinamento, que é a aceitação. Aceitação. Aceitação não é um ato de passividade, ao contrário, é um ato de doutrinamento da própria consciência e de responsabilização sobre a própria vida. Falando de responsabilização, tem um outro livro aqui interessantíssimo que eu posso indicar para você, Extreme Ownership, How USA Navy SEALs Lead and Win, do Joko Willink and Leif Baring. Esse livro é fantástico. No meio de uma guerra em Ramadi, no Iraque, de repente, tropas norte-americanas tiveram fogo amigo, ou seja, atiraram em tropas aliadas, lutando contra o regime de Saddam Hussein. Um soldado norte-americano matou um aliado iraquiano. Foi uma coisa horrorosa, mandaram parar a operação. Vieram os autocomandantes do exército norte-americano, fizeram uma reunião para ver quem é que ia ser o culpado. E nessa hora, o comandante, quando chegou, começou a falar assim, quem é que atirou? Quem é que carregou a munição? Quem é que colocou a localização errada? Eu quero saber quem é que eu vou despedir, mandar embora, quem vai ser punido? E aí o Joko Willink falou, perdão, senhor, se tiver alguém que ser mandado embora, sou eu. Eu sou o líder deles. Se ele atirou na hora errada, eu não chequei duplamente o horário.
Se ele não carregou a munição para estar no lugar certo, eu errei, porque eu não dei as instruções, as coordenações e não simulei o tempo adequado. Se algo saiu errado nesta equipe inteira, o único responsável aqui sou eu. E eu já tenho um plano para melhorar a situação. Olha que incrível! Isso é extreme ownership. É você realmente se apropriar da sua responsabilidade existencial e não terceirizar a sua vida. Isso significa sair da possibilidade de que a pandemia seja uma condenação da minha vida escolar para uma situação de que ela é uma condição diante da qual eu tenho que me colocar hoje. Na vida, a gente não escolhe, o médico, quando vai receber um paciente para ser operado, ele não fala assim, ah, tomara que seja fácil. Não, ele opera o que tem que operar. Na hora de um arquiteto fazer uma casa, ele não fala assim, não, esse terreno é muito inclinado, acho que vai dar muito trabalho. Um psicólogo não fala assim, ah, você está muito deprimido, ih, você é baixo astral, não vou te atender. Não, ao contrário, aliás, uma pessoa que tem, né, dentro de si a vontade de fazer a diferença, quanto maior o desafio, maior o orgulho. E não interessa culpados, interessa caminhos, interessa soluções. E é sobre isso que eu quero conversar com você, para justamente a gente poder pensar como é que a gente pode ajudar os filhos, como é que a gente pode nos ajudar, como é que a gente pode ajudar os profissionais que trabalham com a gente dentro desta situação, considerando as tendências e algumas das competências para essa vida no futuro, trazendo o quê? Novas aprendizagens. Então, é fato que os cuidados com a saúde, por exemplo, tendem a se manter. Mesmo que em janeiro, fevereiro, a gente tenha a vacina, cuidados com a higienização, cuidados com limpeza, cuidados com a nossa saúde, pode ter certeza que vai aumentar a tendência a maior saneamento, pode ter certeza que os cuidados com vacinas, medicamentos, produtos de limpeza, e aí entra produto de limpeza qualquer, não, que tenham sustentabilidade. Produtos de higiene, não, que sejam sem testes em animais. Então, veja, se a gente está pensando num projeto de vida, se a gente está pensando em ajudar um filho que vai escolher uma profissão ou encontrar um caminho, certamente a manutenção destes atos de higiene, de cuidado, de preservação da saúde, tanto física como mental, vão se manter. Isso é uma tendência que já está bem anunciada. Uma outra, o bairrismo, nacionalismo. Hoje já tem pela cidade várias campanhas, compre do seu bairro, dê valor ao produtor local, cuide da sua comunidade, feiras de trocas, sites, aplicativos que conectem pessoas, que troquem serviços. Hoje a gente já vê essa tendência bastante pronunciada. Uma outra, esse equilíbrio entre a família e a profissão, né? Ou o work-life balance, tão falado work-life balance, que é uma tendência fundamental e vai ser cada vez mais presente na nossa vida, no sentido de atividades voltadas à organização pessoal, cursos, workshops, treinamentos, palestras, livros. Equilíbrio emocional, como é que eu faço para me acalmar? Como é que eu faço para gerenciar minha energia? A gente vai falar disso aqui. Como é que eu faço para me organizar no tempo e no espaço? Agendas, planejadores, listas de afazeres. Isso cada vez mais vai ser importante. E é importante ensinar isso dentro de casa. Não é realista esperar, para não dizer, varrer essa atitude, essa aprendizagem, essa competência para a escola. Porque se já é difícil você organizar a tua vida com um filho, dois, imagina com 40 filhos dos outros. Então, assim, é irrealista esperar que um professor de matemática, de química, de história, por melhor que ele seja, por mais bem preparado que ele seja, que sozinho ele vai conseguir construir todas as competências socioemocionais e os valores que uma pessoa precisa ter. Essa é uma questão do extreme ownership. É tua família, você é o pai, você é a mãe. E extreme ownership não significa olhar para o filho e falar esse menino não se concentra. Não, extreme ownership é falar o que eu posso tentar falar, como eu posso persuadir, como eu posso organizar a vida dessa família para esse garoto se concentrar. Ah, essa menina é muito bagunceira. O que eu, mãe, ainda não tentei? Então, eu vou ler um livro, vou entrar no canal do YouTube, eu vou entrar no grupo de mães e falar, gente, alguém tem uma dica? Estou precisando de uma ajuda profissional? Vou procurar um coach para rever o meu empoderamento como mãe. Porque é interessante, a gente veio de uma época em que nossos pais, quando a gente estava lá no Atari, no telejogo, e estava lá som alto, ou na televisão, e era tarde, o que seu pai fazia? Ele entrava lá no computador e falava, Léo, que horas são? E que hora é para desligar? Tá bom. De repente, hoje,
tem que bater na porta do filho, né? Tem que pedir com licença, por favor. Você poderia vir jantar, por gentileza? E aí faz nhoquinho para um, bife para medianinha para outro, faz macarrãozinho para outro e pede o japonês para outro. Será que é isso mesmo? Será que é disso que a gente está precisando? Pode ter certeza que uma educação que é forrada em mimo nunca vai ser um bom aeroporto para ninguém voar. Porque se o filho cresce numa gaiola dourada, se o filho cresce num ambiente bom demais, que nada falta, não tem dificuldades, não tem esperas, não tem frustrações, ele vai acabar crescendo para ser, sabe o quê? Um imperadorzinho. Não gostei da aula. Não gostei do que essa professora falou. Essa tarefa não está interessante. Ai, mas essa aula não está gostosa. Mãe, eu não estou com vontade. E aí, às vezes, a mãe, na melhor intenção do mundo, acaba caindo naquele perigo de virar mãe legal. Quer saber? Não seja uma mãe legal, seja uma mãe leal. Se você quer que realmente a sua filha voe, né, que ela se torne uma pessoa grande, importante, relevante para a sociedade, é bom ajudá-la a construir asas. Então, não é teu papel, não é o seu papel assistir a aula, nem fazer com ela, nem fazer para ela. O teu papel é ajudá-la a se organizar, a terminar o que começou. E quando ela não entender, você usa o que a gente chama do colo com mola. Puxa, filha, eu entendo. É, frustrante. Nossa, parece que está difícil mesmo. E aí, o que você vai fazer para resolver? Nossa, filho, puxa, você tentou e não conseguiu. Bom, e quantas vezes você tentou? Porque eu vi você tentando lá no Fortnite, eu vi que você entrou na Deep Web, eu vi que você conseguiu, né, crack the code lá num aplicativo, no seu grupo de WhatsApp você ficou conversando 2 horas com o Alfredo e com o Pepino, e eu vi, de repente, que você conseguiu entrar no canal do YouTube que tinha um tutorial. Ora, se você conseguiu ter toda essa engenhosidade para entrar no Fortnite e pular de fase, no teu trabalho de ciência você vai fazer a mesma coisa. Agora. Agora. Então, isso significa a gente se empoderar do nosso papel de adultos, porque é isso que vai ajudar o teu filho a se sentir, sabe o quê? Cuidado, amado. Uma outra tendência que a gente vai ver, além desse equilíbrio profissão e família, que começa com algumas atitudes, né? De ter hora para dormir, sim, de jantar na mesa, sim, de comer todo mundo de blusa, sim, e não cada um no seu quarto ou na sua hora, e de ter horário para acordar e tomar café da manhã, sim, a gente vai ter uma outra tendência que veio para ficar, isso é bem claro, que é o trabalho remoto. E junto com o trabalho remoto, algumas pessoas trabalhando online, offline, algumas pessoas trabalhando mais online até do que offline, junto com isso, os hábitos digitais. E aí é importante a gente dar uma parada aqui para olhar um pouquinho que, se por um lado é verdade que não é fácil hoje, né, no meio dessa situação toda que a gente está vivendo, gerenciar o tempo de tela, por outro lado, também não é legal deixar tudo pelos filhos, porque tem gente que ganha salários bilionários e que usam técnicas dos cassinos baseadas em neurociências. Tem gente que tem doutorado em Harvard, no MIT, nos lugares mais tops, que sabe qual é a função dessa pessoa? Viciar o seu filho. Simplesmente. Hoje, no Vale do Silício, a sede do empreendedorismo mundial, algumas das escolas mais concorridas são as escolas techless, ou seja, sem tecnologia. São escolas que estudam os filhos do Bill Gates, que os filhos do Steve Jobs, que só ganharam celular depois de 13, 14 anos. O que esses caras sabem que a gente não sabe? Hoje tem suficientes estudos mostrando que quando a pessoa vai dormir com o celular no quarto, quando a pessoa dorme com o celular embaixo do colchão, vibrando, né? Ou aquela luzinha azul chegando no olho, entrando pela retina e colocando para o nosso cérebro que é dia e não é noite, inibindo a produção de melatonina, a gente acorda irritado, a gente acorda mais gordo, porque a gente não secreta leptinas, que são hormônios da saciedade, a gente acorda mais disperso, a gente acorda mais distraído. Existe hoje uma epidemia de distração, a ponto da jornalista Catherine Price chegar a falar no livro Celular, Como Dar um Tempo, que hoje a gente já pode falar de demência digital. Olha que coisa. Pessoas que não conseguem ler um livro mais, não conseguem mais terminar de ler um texto e se concentrar. Porque, de repente,
Como é que teu filho vai aprender a se concentrar? Vendo como você se concentra. Se durante o almoço está todo mundo almoçando, mexendo no celular, comendo e mexendo no cachorro, fazendo tudo ao mesmo tempo, não funciona. A gente precisa ensinar o filho a partir do jeito como a gente mesmo organiza o nosso dia. Então, que tal ajudar o seu filho a fazer uma lista de tarefas, a organizar uma planilha da semana, em que tenha um horário em que ele vai fazer isso, depois aquilo, depois aquilo, depois aquilo. Então, pode ter o dia gostoso também, bote na planilha as coisas gostosas, em que a gente vai cozinhar junto, ou a gente vai experimentar aquela super, hiper receita super divertida do cookie, do waffle, do seja lá o que for, em que a gente vai ser, a quinta-feira a gente vai assistir a série que o filho gosta, no sábado vai ser o dia de assistir a série que a filha gosta, por quê? Porque eu quero minha família comigo, senta aqui e acabou. Tem horas que é importante dizer para o teu filho que eu quero meu filho perto de mim, ponto, e insistir, e dizer você vai sim. Porque, às vezes, o filho, ainda mais a partir do Fundamental 2, médio, às vezes vai desenvolvendo um bico meio tucano, né? Que eles vêm de um modo que é manhã, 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 por modo manhã, né? Aliás, a chegada na adolescência, muitas vezes, se anuncia pelo tom do manhã, né? Quando a criança é pequenininha, manhã, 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 a palavra mais falada no planeta, manhã, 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 né? Depois, de repente, vem manhã. Então, esta mudança, muitas vezes, o filho acaba se tornando menos afável, menos amigável, porque ele está desenvolvendo a autonomia dele e, às vezes, essa autonomia começa com uma certa onipotência, às vezes até uma tonalidade de uma certa arrogância. Eu não preciso de você, você não sabe de nada, você é uma velha, você não... Vou morar com meu pai. Né? Eu sei que teu filho não fala essas coisas, mas, às vezes, os adolescentes têm um tom de uma certa onipotência, um certo individualismo, que faz parte da idade, não vem certas consequências, por isso que é importante você saber dizer o não, por isso que é importante você dizer o agora não, por isso que é importante você dizer o isto não, mas aquilo sim, por isso que é importante você estimular o filho a dividir tarefas na casa, porque, ah, legal, mas eu tenho três funcionários. Você tem três funcionários porque você teve dificuldades, que você teve que pegar ônibus, que você teve que estudar, que você teve uma mãe empoderada que falava sente, coma, obedeça, termine, peça licença, por favor, desculpe, obrigado, coma de boca fechada. E quando você falava para sua mãe, eu não quero comer ovo, o que, que a tua mãe falava? O que, que teu pai falava quando você falava, ele não tem com fome? Percebe? Nós tivemos pais empoderados e a gente sofreu. A gente tomava, a gente raspava o joelho, tinha o quê? Metiolate. A gente, de repente, ralava o joelho, voltava para casa sangrando. A gente se divertiu, porque a gente teve que esperar, sofrer e encontrar a superação. Então, se a tua filha não aprendeu a matéria, se o teu filho não aprendeu a aula, estimule que ele busque as soluções por si, porque esse é o aprendizado mais importante da vida. Daí que vem a força de não temer o futuro, mas de tomar o futuro na mão. E isso é uma tendência que vai ser cada vez mais importante e, quer saber, não só para os filhos, mas para nós também. Até porque, cada vez mais, dentro das tendências, a gente vai observar o tempo como um luxo. Veja como a gente fica cansado de trabalhar no home office, que a gente faz mais coisas e é mais difícil gerenciar o tempo. A gente vê hoje reuniões em que as pessoas não aguentam mais ficar debatendo, nem presencialmente, muito menos no mundo virtual. Habilidade de se expressar, habilidade de falar direito, habilidade de saber ter começo, meio e fim numa argumentação. E aí é legal, de repente, você, quando seu filho soltar uma fala preconceituosa ou algo que vá contra a diversidade ou a inclusão, contra uma atitude cidadã, mas baseado em quê, filho? Então, vamos conversar. Então, vamos fazer o seguinte, à noite a gente vai debater sobre isso, eu quero ouvir outras opiniões. É muito interessante, as universidades de primeira linha, se você for visitar Oxford, por exemplo, eles têm jardins, né, ou campos inteiros destinados a dois alunos conversarem depois de estudar muito um assunto, ou seja, você está falando isso baseado em quê? Mas que dado, que fato, que autor? Constrói uma argumentação, não é eu acho. A gente tem que sair dessa ideia ilusória do eu acho. Ah, porque para mim, sim. Não, eu tenho que ir direto ao ponto. Eu tenho que ter respeito pelo tempo do outro. Eu tenho que saber me expressar. Eu tenho que saber respeitar o timing das coisas. Por isso que o horário do jantar é das 8 às 9. É das 8 às 9, todo mundo janta junto, boca fechada, camisa posta, senta direito. E depois,
ajuda a te pôr a mesa e ajuda a tirar a mesa. Até porque aí entra a próxima questão. O conteúdo como diferencial. Se o teu filho for pleitear uma vaga numa universidade norte-americana, europeia, sabe o que vão perguntar? O que você tem a agregar? Quais são os teus cursos extracurriculares? O que você fez durante a pandemia? Como você ajudou os teus pais? Como você impactou a vida dos teus irmãos? Deixa eu ver teu Instagram, tuas redes sociais. Quanto tem de conteúdo? Quanto tem de coisas interessantes? E nisso, de novo, muitas vezes é o papel do pai e da mãe, né? De ajudar o filho a ter um equilíbrio entre prazer e propósito. Outra leitura interessante nesse sentido é o Felicidade Construída, do Paul Dolan. O economista que estudou a questão da felicidade, ele mostra que é o equilíbrio entre prazer e felicidade que nos gera uma sensação de felicidade. Ou seja, vai ter um momento de maratonar, vai ter um momento de repente, curtir, de ficar no Zap, de ver filminho no TikTok, tudo isso é importante. Legal, faz parte da vida. Mas isso, ao extremo, gera o vazio, que gera o tédio, que gera a infelicidade. Por outro lado, é preciso que na organização semanal, na organização do dia a dia, tenha um momento para ler, para conversar. E, às vezes, isso depende de uma cultura da casa, né? Então, não é vou ler só para quando tiver nota, vou ler só porque tem trabalho, só porque essa aula cai na prova, ou não, mas agora a avaliação vai ser... Não, a avaliação é a vida. Mas, para isso, o filho precisa ver os pais também trabalhando em busca de conhecimento. Os pais também aprendendo coisas novas, falando um português adequado, também organizando o seu dia a dia de uma maneira bacana, contando, filho, eu estou passando por essa situação, filho, olha, aquela situação, eu estou fazendo assim, às vezes, dependendo da idade, perguntando a opinião do filho, e, fundamentalmente, dividindo as tarefas da casa. Por mais que você tenha condição financeira, que bom que você tem, graças a Deus, é o seu trabalho, mas você só chegou hoje a brilhar porque você lapidou, né? A gente não pode ter uma mentalidade de formar herdeiro, isso é ruim, isso pode levar um legado familiar, empresas centenárias são destruídas em 2, 3, 5 anos, quando a pessoa entra para ser uma herdeira, folgada, mimada, birrenta, né? É uma pessoa angustiada, vazia, né? Ter um sobrenome, ter dinheiro, pode ser porta de entrada para negócios, mas nunca vai ser ponto de saída, nunca vai ser ponto de sucesso. Né? Então, você pode, de repente, abrir muitas portas para o teu filho, mas se ele não tiver conteúdo, se ele não tiver sabedoria, se ele não tiver bons modos, se ele não mostrar que ele é uma pessoa diferenciada, isso não se sustenta, não para de pé. E a gente precisa tomar cuidado com isso. E a partir de organização do dia a dia. Então, de repente, durante as refeições, o que eu estou vendo na televisão? De repente, eu posso ver um documentário, tipo Our Planet, posso ver um show, num outro dia eu vejo um pouco de notícia, num outro dia eu vejo um filme bacana, no outro dia eu desligo e não vejo nada, né? Para construir familiaridade. É ter um pouco de tudo isso. Claro que não é para fazer uma escola dentro de casa, mas é importante que a casa também tenha momentos de educação, porque, como eu falei, jogar tudo isso para a escola, terceirizar tudo isso para a escola, não é possível, não é realista, e a gente está numa época em que todos por todos ou nada feito. Então, quando a gente olha para estas competências que a gente vai precisar desenvolver, né, a gente percebe facilmente que isso tudo não dá para desenvolver dentro de casa, somente, nem dentro da sala de aula, somente. É preciso que essas duas instâncias se ajudem. E aí a gente precisa entender que a escola é mais do que a sala de aula. A escola é um contexto de transmissão de cultura, de competências socioemocionais. A gente precisa lembrar que a gente está no mesmo barco. A gente precisa lembrar como é que funciona o nosso cérebro. E aqui tem uma curiosidade muito legal, que é a SARA. Essa imagem que você vê aí, do sistema ativador reticular ascendente, explica, por exemplo, por que, que quando você vai comprar um carro, você só vê esse carro. De repente, você quer comprar uma casa nova na praia, ou no campo, num condomínio, você só ouve falar desse assunto. Porque isso vai fazendo com que a gente vê fora, depende do que a gente tem dentro. Tanto que quando você está feliz, você olha um dia de sol, você fala, ai, que dia bonito. Quando você está infeliz, você olha o mesmo dia de sol, você fala, ai, que calor, nossa, que calor. Então, a gente está numa época de fazer curadoria da nossa mente. Então, olha aqui essa lista que a gente sugere de filmes interessantes no TED. Na coluna na linha de cima, do lado esquerdo, O Poder da Vulnerabilidade, da Brené Brown, que fala sobre como lidar com as nossas incertezas, com as nossas inseguranças. A Carol Dweck, O Poder de Acreditar que Você Pode Melhorar,
Ela é autora de um best-seller chamado Mindset. Como é que a gente configura a nossa mente para não deu certo, vírgula, ainda, mas eu vou atrás. Essa é a mentalidade que funciona. Não um mundo dividido entre winners e losers. Um mundo dividido entre winners e learners, aprendizes. Né? A terceira, Lori Gottlieb, autora de um livro muito bacana que chama Acho que Você Precisa Conversar com Alguém, e ela fala da gente ser autor da nossa própria vida, a gente escrever para a gente uma história que seria digna de um prêmio Pulitzer, olha que lindo. Né? Na linha de baixo, o livro do Viktor Frankl, Em Busca de Sentido, um livro de um sobrevivente de Auschwitz, né? Que encontrou, a partir do seu projeto de vida, força para a resiliência. O livro Perdas Necessárias fala sobre como é que a gente lida com perdas. O livro do Tal Ben Shahar, Seja Mais Feliz, um livro bacana que fala sobre os achados, sobre o que é uma felicidade realmente baseada numa construção de hábitos positivos. E o Extreme Ownership que eu coloquei. E embaixo tem para vocês alguns filmes, Escritores da Liberdade, Self-Made, que é a biografia da Madame Walker, a primeira negra que se tornou milionária nos Estados Unidos, desafiando gigantes. Então, quando a gente fala disso, a gente está trazendo aqui a ideia de compartilhar algumas habilidades, algumas tendências, olhar para onde está indo o mundo. Mas tudo isso começa com essa curadoria. O que eu estou pondo nos meus olhos? O que eu estou pondo nos meus ouvidos? O que eu estou deixando sair da minha boca? E a gente não pode esquecer que existe o efeito manada. O efeito manada ele é muito impactante na nossa vida. É assim que funciona, por exemplo, quando a gente está, de repente, vendo um filme e aí a Netflix fala, indicamos para você tal coisa. Ou você está olhando uma playlist e o Spotify te indica uma nova música. O efeito manada é isso. É um algoritmo ou uma pessoa te indicar para como você vai escolher algo ou escolher alguém ou escolher alguma atitude. E qual o perigo disso? O perigo disso é o que o Yuval Harari, o autor do 21 Lições para o Século XXI, Homo Deus e Sapiens, chama da dispensabilidade. Uma pessoa que não tenha conteúdo, uma pessoa que não tenha diferenciais, uma pessoa que não tenha empatia, que não tenha conexões, uma pessoa que não tenha disciplina, ou seja, uma pessoa que não tenha recheio interior, essa pessoa provavelmente será dispensável, não será contratada nem para o emprego e nem conseguirá que alguém invista no seu negócio. Porque no futuro o dinheiro vai custar cada vez mais. No futuro, a gente vai ter cada vez menos recursos. Aliás, já é hoje uma questão presente, fazer mais com menos. Por isso que não cabe o mimo, não cabe a superproteção. Por isso que não cabe, de repente, a tua filha está assistindo aula, não gostou, você vai assistir aula junto com ela. Você vai escrever para a professora, eu não entendi a matéria. Ou ela, de repente, está com uma situação diferente, ela está lá frustradinha, de repente, você fala, ah, deixa que eu faço para você. Não faça isso. Isso não é amor. Isso é narcisismo seu de não aguentar ver sua filha sofrer. Mas vamos falar um minutinho sobre sofrimento. Para eu ter músculo aqui, eu tenho que fazer isso aqui, eu tenho que me esforçar. A gente, às vezes, fica falando assim, eu quero que meu filho tenha boa autoestima, então vou dar tudo, vou deixar tudo, vou ajudar. Não, esse não vai ter autoestima. Ele vai ter a sensação de humilhação, de que ele não é capaz, de que ele não é suficientemente bom, que ele não dá conta, essa é a mensagem que fica. E na hora que você não puder resolver tudo para ele, aí ele fica mais irritado, e a chance dele se ferir, ou precisar de substâncias externas, Deus me livre, né? Ou de repente te agredir, ou se cortar, ou se deprimir, ou ficar ansioso, é enorme, porque de repente ele foi carregado pela vida, a hora que ele tem que lidar com a vida, como faz? Cai no chão de repente? Não dá. E aí a gente precisa lembrar de Nietzsche. Nietzsche, um dos maiores filósofos de todos os tempos, tem uma obra linda que chama E Assim Falou Zaratustra. E olha que frase linda de Nietzsche. Criar, eis a libertação do sofrer e o que torna a vida leve. Olha que lindo, vou falar de novo. Tá? Criar, eis o que torna a vida leve e a libertação do sofrimento. Olha que legal isso. Então, quando a gente tem um sofrimento, um impedimento, uma dificuldade, a gente tem que criar. Estudar, reestudar, aprender, reaprender. Não é para ver se dá certo, é até dar certo. Até dar certo, até funcionar. Quem quer, encontra os meios. Quem não quer, encontra as desculpas. Isso tem que vir de casa.
É muito importante honrar o legado da tua família, honrar a tua trajetória, honrar o fato de que quando teu filho nasceu, se diz que você deu à luz, talvez a tua maior obra seja ajudar o filho, teu filho a construir luz própria, a ter brilho no olho. E é para isso que eu vou falar aqui agora de algumas habilidades. Vou compartilhar com você 5 habilidades que podem ser bastante importantes, bastante relevantes nesse momento. Tudo começa com o propósito, com o para quê. Então, muitas vezes é ajudar o filho, a filha, a perceber para que eu estou estudando, para me tornar inteligente, para ter autonomia, para fazer a diferença, para, de repente, numa situação de uma crise, ter o que resolver, para poder ajudar outras pessoas, para você orgulhar-se da pessoa que você vai se tornar, e também para evitar sofrer o oposto de tudo isso. Por isso que eu digo, se você não pagar o preço, você vai pagar o preço de não pagar o preço. Isso acontece com os DARFs, com o IPVA. Quem gosta de pagar IPVA? Quem gosta de pagar IPTU? Mas se você não pagar o preço do IPTU, você vai pagar o preço de não pagar o preço, que chama multa. O propósito é o que nos ajuda, é o para quê. E nesse sentido do propósito, é um olhar mais amplo sobre a vida. Eu vou dar um exemplo para vocês de como isso pode ser libertador. Por exemplo, quando a gente olha a situação da nossa vida atual. Eu não sei a tua idade, mas, por exemplo, eu tenho 50 anos. 50 anos é 50 vezes 12 meses, que dá 600 meses. Agora me diz uma coisa, é justo que eu condene a minha saúde, a minha carreira, meus atos, que eu me defina como pessoa, como profissional, por esses 6 meses, de março a novembro, que são o epicentro aí dessa situação mais difícil? É justo que eu me abandone, que eu despreze minha alimentação, que eu não me nutra, que eu não descanse, que eu não organize um dia a dia bom para mim? É justo comigo, com a minha família, com meus pacientes, com meus leitores? É justo com você que, no lugar de eu dar uma palestra que seja a melhor que eu puder, eu dê uma palestra qualquer? É justo. É um desprezo a você. É um desprezo a mim. O propósito é aquilo que a gente faz porque a gente tem orgulho, com gratidão. Então, quando você vê o filho, ah, mas tem que estudar. Que bom que você pode estudar, filho. Ah, mas essa lição está difícil. Está aí uma oportunidade de você se superar. É ressignificando o como que a gente encontra também o para quê. Porque quando a gente olha, quem eu quero ser nesse Natal? Como eu quero lembrar dessa fase daqui a 2 anos? Filhão, daqui a 5 anos, isso tudo vai ter passado. Mas se você estudar bastante, ó, você passa e cresceu. Como é que será que você acha que o Cristiano Ronaldo agora está lidando? Você acha que ele está no sofá, maratonando na Netflix? O cara deve estar treinando que nem louco para não perder tempo de jogo. E se você olhar o que está por trás de carreiras como a Oprah, que já foi mandada embora de emissoras de televisão, já foi traída, já foi estuprada, por que que ela deu essa volta por cima? Porque ela tinha um objetivo maior. Ela queria ser uma pessoa relevante. Ela botou aqui, eu vou fazer. Não vou me deixar definir pelo passado, nem pela opinião dos outros. E isso é o que tem de mais humano. Isso é o que tem de mais bonito na nossa vida. Porque esse mouse aqui, ó, esse mouse está condenado a ser mouse para o resto da vida. Está condenado. Ele nunca vai poder ser a bola de cristal. Nunca. Está condenado a mousear para sempre. Mas e você? Você não está condenado a nada. Da mesma forma como não está condenado, você não está garantido com nada. A gente viu nessa crise como as coisas mudam rápido, como o dinheiro troca de mão, como ninguém está tão garantido, não é? Então, assim, é importante estimular o filho. Que tal ler uma biografia da Oprah? Tem um livro que chama O Que Sei de Verdade, da Oprah, muito legal, que ela fala os aprendizados da vida dela. Que tal olhar no YouTube um pouco da rotina do treinamento do Cristiano Ronaldo, que não treina de um jeito ordinário, treina do jeito extraordinário. O que ele faz que os outros não fazem? Tem uma entrevista bonita que você pode ver no YouTube do Kobe Bryant, aquele grande master, mega blaster jogador de basquete, em que ele fala assim como ele lida com a derrota. Ele revê o filme de como eles chegaram, como eles se aqueceram, como eles jogavam. É linda essa entrevista. Ele vê tudo, começo, meio e fim, o que pode ser ajustado. Essa mesma atitude do Michael Jordan, do Michael Phelps, que antes de pular na piscina ficava mentalizando vários minutos, às vezes horas, mentalizando cada abraçado. Que tal ensinar isso para o teu filho? Filho, não levante da cama antes de visualizar o seu dia, antes de se organizar internamente. Respira, faça um relaxamento.
visualiza tudo o que vai acontecer, cria na sua tela mental as coisas bem feitas. Hoje a neurociência nos ensina que tudo que a gente faz, das coisas mais simples, as mais complexas, tudo que a gente faz na realidade começa aqui na imaginação. Walt Disney recebeu, sabe quantas negativas de bancos para conseguir construir o parque da Disneylandia? Sabe quantos? 300 não. Walt Disney, tem até um filme na Netflix que chama Walt antes do Mickey. Walt Disney, Walt Disney, ele foi mandado embora de estúdios, ele quase faliu, dormiu na rua. A gente tem que estimular a criançada a ver esse tipo de coisa, porque esta construção dos bastidores do sucesso é que faz com que os sonhos de mãos dadas com atitude gerem sonhos possíveis. Então, é estimular, ter mais gosto pela trajetória do que pelo resultado final. Elogiar mais o filho quando ele se esforçar, menos do que a nota. A nota não importa muito. Você que hoje é um diretor, um presidente de empresa, você que é uma psicóloga, uma advogada, você seja lá a sua profissão. Que nota você tirou de química na oitava série? Não vai fazer muita diferença. Mas você se esforçava em química? Você mesmo não entrando na sua cabeça, às vezes você dava o máximo de si? É isso que é a escola. É isso que tem que ser valorizado. Por isso que as aulas online, sejam elas incríveis ou menos incríveis, se esse professor já está na maestria ou se ele ainda está aprendendo, o que importa é estimular o teu filho a ter gratidão, porque ele tem um professor, porque ele tem uma banda larga, porque ele tem uma oportunidade, porque ele tem um porto seguro. Mas não pode ser um porto que segure. Você tem que aproveitar o porto seguro para voar, não para se segurar lá, porque este sobrenome que eu estou te dando, filho, é ponto de partida. Não é garantia de nada, meu filho. Vai atrás. Isso significa arrumar sua própria cama, pegar o seu sabonete do banheiro que está lá no chão dissolvendo. Você fala tanto de sustentabilidade, pega essa toalha e coloque ela direito, pendure sua toalha, coloque o seu tênis usado no cesto para ser lavado, só será lavada a roupa que tiver lá. Vem aqui, me ajuda a picar cebola. Teu filho precisa picar cebola. Se o teu filho não picar cebola, se o teu filho não colocar a mesa e a tua filha tirar, ou vice-versa, se não levar o lixo para fora, ele vai acabar se achando, sabe o quê? O imperador. E aí me diz, você contrataria um profissional mimado? Você contrataria uma menina acomodada? Você contrataria um profissional na tua empresa que você pede para ele fazer uma coisa? Não, mas não é do meu job description. Está todo mundo rasgando job description hoje, horário. Ah, não é da minha alçada, não é do meu departamento. Hoje em dia, se mandaram trabalho para você, que bom que você tem trabalho. Então, é isso que a gente precisa estimular, a criançada. Mais humildade, menos acusação. Ah, mas eu não entendi a aula. Então, escreva para a professora, por favor, me explica de um jeito diferente. Porque a professora está dando o melhor que ela pode fazer. Ela está no melhor que ela consegue neste momento. Está todo mundo reaprendendo. Os psicólogos, os médicos, as professoras e os advogados. Aprender a ter mais parceria. Filho, você tem uma sugestão legal? Para de reclamar. Indica para a professora no privado. Dá uma dica. Professora, vi aqui um aplicativo legal. Tenha humildade, filho. Tenha gratidão. Bota a mão na sua consciência. Nós ouvíamos isso dos nossos pais. Nós ouvíamos dos nossos pais. Ó, cada vez que você aponta o dedo para o outro, tem três para você. Nós ouvíamos, demais, peça menos. E a gente virou o quê? Gente bem-sucedida. Você chegou a ponto de poder colocar o teu filho no Porto Seguro, uma das melhores escolas do país. Por quê? Porque você teve pais e mães empoderados e não empoeirados. E isso é importante, que o teu filho também tenha esta chance. Então, para a gente ir aqui para a parte final, a gente vai ter cada vez mais o desenvolvimento de propósito, de cognição de alto nível, então a criatividade, a criticidade, a complexidade, debater assuntos com os filhos, trazer alguns assuntos aqui ali sobre imigração, sobre hackeamento mental, sobre despoluição. Mas por que você está pensando isso? Mas qual a tua opinião? Vamos ver uma notícia em diferentes canais? Vamos ver na CBN, na Globo, na Record, na Hit TV? E aí vamos ver o que cada um vê? Vamos ler esse livro juntos e uma vez por semana a gente conversa? Vamos assistir esse documentário? Ó, um dia é um documentário que o papai escolhe, um filme, filha, você escolhe um documentário, entra nos temas dela. Não interessa se é um documentário de moda, de beleza, de cosméticos, de futebol, de balé.
importe-se com o que importa para o teu filho, entra na brincadeira, olha o mundo pelos olhos dele, mas traz ele um pouco para o teu mundo, porque os diferentes se completam e se transformam para melhor quando tem respeito, quando tem humanidade. O vento que bate na água faz ondas lindas. Que tal? O teu sopro, o teu vento de inspiração ajudar o teu filho a formar ondas de motivação. O outro dado, como a gente falou aqui, aprender a ter conhecimento digital. É hora de mexer? É lugar de mexer? É assim que mexe? É para isso que você está usando as redes sociais? São perguntas importantes para o teu filho não virar uma pessoa que agride, que faz cyberbullying, e ao mesmo tempo também que saiba não se expor indevidamente, não compartilhar dados com pessoas que não têm cabimento. Isso tudo, resumindo, antes da gente concluir, são as competências socioemocionais. Competência socioemocional é empatia, disciplina, perseverança, autoconhecimento, projeto de vida, e tudo isso é construído no dia a dia, mas principalmente quando a gente vai em busca do que a gente está chamando aqui de humanidade. É a partir da autoconsciência, é a partir da percepção de quem eu sou, é a partir desta percepção de quem eu sou, que eu tenho de luz, que pode ser ainda melhor, o que eu tenho de sombra, que precisa ser cuidado, lapidado, todos temos luz e sombra. É a partir daí, da percepção de quem eu sou, como eu estou, desse diálogo com o pai ou com a mãe, que pergunta, como é que você está, filho? Você está legal, filha? Hoje você não está legal, né? Vem cá, dá aqui um abraço, vai ficar bom. Aquele abraço gostoso, que acolhe e estimula. Eu entendo, filha, tem dia que a gente não está, tá bom. Hoje às vezes não vai. Papai também tem dia assim. Amanhã a gente acorda mais cedo, eu vou acordar com você, eu vou fazer aqui o meu relatório, você senta do lado do papai, você faz o teu, eu faço o meu. Às vezes, ter autoconsciência também é aceitar. Tem dias que não vai, travou o sistema, não vai. Com o computador é assim também. Às vezes a gente não é um robô que performa tudo igual, não é verdade? Tem dia que a gente não está tão incrível, tão performático. Às vezes também é acolher e saber, puxa, hoje não foi, tá bom. Mas amanhã acordamos cedo e a gente recomeça. Isso a gente vai praticando a inteligência emocional. Não quer dizer não sentir raiva, medo, triste. Não, é sentir tudo isso e falar que de melhor eu faço em relação a isso. Aí a gente vai tendo protagonismo, aí a gente vai tendo autonomia, e aí a gente vai construindo um projeto de vida, com vida e para a vida. Então, se você olhar a autoconsciência, a inteligência emocional, essa habilidade de lidar com os nossos sentimentos, o protagonismo de não interessa muito condições, me interessa mais o que eu vou fazer com elas. Lembrando que tem horas que não importa tanto o que a gente quer da vida. Tem horas que importa mais o que a vida quer da gente. Tendo esse direcionamento de dentro para fora, de buscar mais soluções do que problemas, mais possibilidades do que dificuldades. Tendo esse direcionamento de eu vou buscar o melhor, eu vou me comprometer em fazer o máximo que eu posso. E com isso, né, esta junção toda, chegando nos projetos de vida, os projetos que eu tenho para a vida, isto pode significar a gente ter pegada estas cinco habilidades máximas da humanidade, que se resumem na palavra escolha. Escolha que vem do latim ex colligere, é o que a gente colhe fora. O que a gente colhe, o que a gente escolhe, depende muito da pessoa que a gente se molda a cada pequena escolha. Cada pequena escolha nossa define, lapida o nosso futuro. Quando seu filho nasceu, você deu à luz. Meu convite aqui é que você faça o teu melhor para ajudar o teu filho a encontrar a sua luz própria, a lapidar a sua luz, a encontrar dentro das suas cores e do seu jeito uma maneira de brilhar e fazer o mundo brilhar com a presença dele. Assim ele vai levar o teu legado, teu nome, teu sobrenome para a eternidade. Muito obrigado, tudo de bom. Espero ter tocado aí o coração de vocês, trazido algumas ideias iluminadoras, sem nenhuma pretensão de encerrar a questão, muito ao contrário, mas trazendo um pouquinho essa brincadeira da bola de cristal, que na verdade não existe, que a vida é arte. E essa obra-prima chamada felicidade vai ser sempre produto da nossa lapidação.
Olha menos o filho, olha mais o pai do filho. Olha menos o aluno, olha mais quem eu sou diante desse aluno. A vida bem feita, ela é um pouco como um arco e flecha. A gente puxa para cá, para o coração, e aí solta a flecha. Que a gente possa educar com o coração. Um coração consciente, benevolente. Um coração humanizado. Muito obrigado, viu, Meire? Não sei se temos dúvidas, mas estou aqui com o meu coração todo para vocês, pela gratidão da oportunidade. Léo, você traz a importância dessa cultura para a autonomia, né? E que me parece que ela se desenvolve nas mínimas coisas, né? No dia a dia, nessas relações de levantar Exato. a cama, comprometimento com o que é seu e com o que é do outro, né? Por isso que a palavra cultura e cultivo são sinônimos, é cultivar. Porque assim, não adianta querer que o garoto lá na frente vai conseguir abrir o aplicativo e criar um negócio disruptivo se ele não tira a própria mesa, se ele faz a letra feia, entende? Se ele senta na mesa sem camisa. Não. Tem coisas que são sagradas, tem rituais que são essenciais. A gente tem que sim, não é para catar a toalha molhada do chão do banheiro. Porque isso cria um periquito numa gaiola dourada, sabe? Um mimadinho, fraco. E não uma águia que vai voar diante de ventos turbulentos que a gente vê na frente. Efeito manada. Os adolescentes, eles funcionam muito nesse efeito manada, né? Todo mundo junto, né? Aquele grupo vai na onda, um vai na onda do outro. Eu queria que você trouxesse um pouquinho essa reflexão em relação à fase da adolescência e à condição que esse adolescente tem de fazer as suas escolhas independente do grupo. Ah, bem legal. Ótimo que você perguntou isso. Eu tenho aqui, inclusive, vale comentar. Eu tenho aqui duas obras que podem ajudar os pais nesse sentido. Um é esse livro, Meu Filho Chegou à Adolescência e Agora, que tem o prefácio, inclusive, do Issam Ittiba, foi meu mentor, profissional, até espiritual, Issam Ittiba, que é um leitor queridinho, um autor queridíssimo. E tem esse livro aqui, que é A Síndrome do Imperador, em que eu falo sobre os pais empoderados que educam melhor. E aí, Neri, o efeito manada não é só para adolescente, não. Na verdade, se a gente observar, muitas das nossas escolhas cotidianas já têm esse efeito. Por exemplo, você vai num lugar, tem dois restaurantes. Um está lotado, espera de 1h15, o outro está totalmente vazio. A maioria das pessoas vai no que está lotado. É irracional, mas é assim. Né? Quando você vai comprar um carro, você percebe, você pergunta para as pessoas: esse carro é legal? Isso é bom? É legal? O que que você acha? Você quer ver reputação? É normal. Isso explica também a necessidade das pessoas fofocarem. Muita gente fofoca. Ah, como é que tá fulana? Você viu o carro do outro? Você viu a bolsa do outro? Você viu a nota do filho da outra? As redes sociais. É do ser humano essa necessidade de buscar referências, porque isso nos livra do peso da responsabilidade de escolher. Se todo mundo vai, deve ser bom. Se todo mundo compra, deve ser de qualidade. Se todo mundo disse, então deve ser. Mas, em especial na adolescência, que a gente ainda não tem a córtex pré-frontal, essa área aqui atrás do olho, né? Pré-frontal, essa área aqui da testa, essa é a área que tem o freio moral, que tem o controle de impulsos, que tem a racionalidade, que tem a capacidade de antever perspectivas ou consequências. Esta área aqui ainda não está totalmente formada. Por isso que a mãe às vezes fala assim: mas eu tenho que falar 10 vezes? Não, você tem que falar 100. Aí teu filho fala: mas você é chata, você já falou. Pois é, eu falei, eu vou continuar falando até você fazer. Por isso que eu digo que pai e mãe de adolescente tem que ter muita autoconsciência e muita independência emocional, porque o filho vai ter muitos mecanismos de dizer: você é chata, vou morar com a minha mãe, a minha avó é muito mais legal, porque todo mundo vai. E aí a gente vai ter que lembrar o que que a nossa mãe dizia. O que que a tua mãe dizia quando você falava assim: mas todo mundo vai? O que que ela dizia? Você não é todo mundo. Quando você falava assim: mas eu não quero. O que que tua mãe falava? Mas vai fazer mesmo assim. O que que você falava, o que teu pai falava quando você dizia: não tá com vontade? O que teu pai falava: não tá com vontade, mas faz mesmo assim, se quiser jantar. Nós tivemos a maravilha de termos pais que nos davam limites. Dar limite é um presente maravilhoso, porque o limite ele vai se tornar no futuro uma competência. Olha que interessante. O limite de não ficar dormindo com o celular no quarto vai me dar um cérebro desperto para o dia seguinte. O limite de faça direito a lição vai me dar o ensinamento.
O limite do não fale assim com a sua irmã vai me dar a civilidade. O limite do você só levanta a hora que terminar vai me dar a disciplina. E essa é a função de pai e mãe, é ter essa independência emocional, de não se deixar levar pelo cansaço, pelo quero, nem pelo todo mundo. É ter autoria. Quem é o adulto da sua casa? Quem é a mãe dessa casa? Quem paga as contas? Quem deu a luz? Quem é o adulto responsável por este lar? É do seu jeito, os seus valores. E não é para querer agradar filho. Não queira ser amigo do seu filho. É melhor ser um pai amigo do que um amigão, um amigãozão. Porque muitas vezes teu filho precisa do não. Ele precisa do não pode. Ele precisa do não vai. Porque teu filho não é todo mundo. Teu filho é teu filho. E quer saber, na dúvida, é melhor que ele tenha um pai um pouco mais para firme do que um pai permissivo, que deixa tudo, que não se importa. Porque a maior dor de um ser humano, Miri, não é o limite. A maior dor de um ser humano é o abandono. Tanto é que, se você olhar nos sistemas prisionais, a maior punição a um preso é o isolamento, é a solitária. E um filho criado de maneira permissiva, que pode tudo, ele fica com essa sensação: meu pai não está nem aí. Minha mãe nem se dá o trabalho de me dar uma bronca. Eu já vi várias vezes no consultório isso. Filhos dizendo: se minha mãe não gritar, eu não paro. Ah, mas tem que dar de louca? Não sei. Se dá uma de louca, significa que você vai ensiná-lo, orientá-lo, né, que ele faça o que ele tem que fazer, então dê uma de louca aqui e ali. Eu acho que mais louco é a gente se ausentar e achar que Deus é brasileiro, a escola que educa, eu não tenho tempo para isso. Isso, para mim, é a verdadeira loucura. É achar que as coisas vão se resolver por si só ou que a educação vai brotar do nada como se mato fosse. Educação é produto nobre. Só vem com lapidação, só vem com muito esforço. E aí a gente tem uma chance. E é por isso que eu digo que é difícil fazer, mas vai ser muito mais difícil se não fizer. Por isso que eu falei anteriormente, se a gente não pagar o preço, a gente paga o preço de não pagar o preço. Isso é, esse é o grande ponto da educação. Mais uma questão em relação ao mindset. Os desafios para que a pessoa consiga mudar o mindset. Bárbara, primeiro eu chamaria aqui, né, faria um convite para você, que é pai, que é mãe. Primeiro, veja o vídeo da Carol Dweck. É muito legal. Tem no TED, aquele site ted.com, né, que é um site que começou com essas três áreas, Technology, Education and Design, e virou hoje um grande hub de conhecimento sobre quase todos os temas. E lá, se você colocar O Poder do Ainda ou Carol Dweck, é um vídeo muito legal, porque ela mostra o seguinte, ela mostra exame de tomografia computadorizada, né, de ressonância magnética, o cérebro de criança que está fazendo uma coisa pensando, eu vou conseguir, deve ter um jeito. Nossa, isso é muito desafiador. Eu quero aprender. O cérebro dessa criança está todo aceso. Você vai ver, é muito legal. Tem uma foto do cérebro em ação e uma foto do cérebro paralisado. A criança, quando tem um mindset de processo, não consegui, vírgula, ainda. Não achei o jeito, vírgula, ainda. Não deu certo, mas tem jeito. Eu não consegui, mas vou procurar um caminho. O cérebro dessa pessoa está aceso. Agora, tem pessoas que têm um cérebro mais fixo, né? No lugar de um cérebro de processo, em que eu posso aprender, eu vou tentar desse jeito, daquele, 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 até conseguir, de jeitos diferentes. Não é eu vou fazer, eu vou tentar 100 vezes. Não, às vezes é tentar 10, ter a humildade de perguntar, daí a criticidade, a criatividade. Tentei de um jeito, não consegui, vou tentar em outro. Mas já tentei em 5 lugares. Talvez tente em 6, em 7, pergunta para o amigo, escreve para a professora. A humildade, ela é a mãe da sabedoria. E o que a teoria do mindset traz é que a gente pode configurar o nosso cérebro para sermos eternamente humildes. O que tem por trás da carreira de profissionais de sucesso é essa humildade proativa. Eu não sei, mas quero saber. Ainda não consigo, mas quero conseguir. É a gente lutar para buscar o melhor, para entregar o melhor. E é uma luta mesmo, porque às vezes vem a mentalidade, o diálogo interno, do mindset fixo. Ah, não dá. Ah, é difícil. Ah, é complicado. E sabe, Miri, a gente tem dentro da gente, né, do ser humano, uma tendência interessante em relação às emoções. Não existe o vazio,
Já reparou? A gente sempre sente alguma coisa. Isso é do ser humano. Ou sente fome, sede, sono, raiva, tristeza, ansiedade. Às vezes tudo isso junto, misturado. Né? Às vezes a gente sente tantas coisas que é até difícil de dar o nome do que a gente sente. Mas as emoções negativas, autodestrutivas, autossabotadoras, elas são muito mais rápidas, muito mais facilmente acessadas. Percebe como é rápido sentir raiva? Percebe como é rápido sentir medo? Percebe como é fácil sentir mágoa das pessoas? Mas, apesar de ser fácil, essas emoções todas puxam nosso astral, nossa estima, nossa carreira, nossa saúde, nossa vida para baixo. Daí que vem a ideia do baixo astral. É a pessoa reativa. A teoria mindset nos ajuda a buscar o mindset do processo. Né? Eu vou construir o orgulho de mim mesmo. Como? Estudando, sendo educado, comendo de boca fechada, tendo gratidão, me esforçando. Eu vou construir amizade. Muito mais difícil construir amizade do que xingar. Para eu construir amizade, eu tenho que desenvolver perdão, empatia, serenidade, diversidade. Mas, se por um lado é mais fácil conseguir emoção negativa, é muito mais agradável, muito mais realizador lapidar a nossa consciência, nosso comportamento e nos esforçarmos. E isso, de novo, é tarefa de pai e mãe. É trazer de casa esse cultivo, essa cultura do não quero, mas é bom, faço. Quero, mas não é bom, não faço. Esse treinamento das forças de vontade, submetendo a vontade à disciplina, o desejo imediato ao propósito, isso é tarefa da família. Isso é, talvez, o maior legado que um pai, que uma mãe pode deixar, a capacidade do filho superar a si mesmo. Por isso que se diz que o maior herói de todos é aquele que vence a si mesmo. Mais uma pergunta aqui. Como podemos ajudar outras famílias a saírem do vitimismo para o protagonismo? Então, eu acredito que talvez o maior e principal meio da gente estimular outras pessoas é a gente cuidando da nossa própria vida. Né? A gente educa pelo exemplo, pelo exemplo, pelo exemplo, pelo exemplo e pelo exemplo. Agora, a gente pode generosamente indicar uma série, indicar um livro, compartilhar o contato de algum professor, de um psicólogo, um canal que a gente conheça no YouTube, no Instagram, que a gente saiba que tem um profissional interessante, compartilhar essas leituras, de repente assistir uma série juntas. Eu sei de amigos, amigas, que assistem séries juntas e conversam sobre os episódios. Estimular a leitura de biografias. Então, eu vejo que muito do que a gente falou aqui vai nessa direção de inspirar, né? De falar palavras bacanas, palavras de estímulo. Né? Eu acabei não comentando aqui, mas tem dois instrumentos bacanas para você, pai e mãe, que eu quero compartilhar aqui. Um é um aplicativo que chama-se Escola para Pais. É um aplicativo que tem podcasts, tem vídeos, tem entrevistas, tem muitos conteúdos como esses. A curadoria é minha e da equipe da metodologia OP, é gratuito. Você pode baixar agora, Escola para Pais. Você baixa aí no teu Android, no teu como é que chama aquele outro? Aquele outro que é o iPhone, né? Brincadeira. Você pode baixar aí em qualquer loja de aplicativos, é gratuito, cadastro ultra rápido e você vai ter conteúdos de primeira. De repente, Mary, é colocar para o pai e para a mãe um aplicativo legal, um canal do YouTube interessante, um psicólogo, uma psicóloga que você confie, um canal de um filósofo que você acha interessante, uma leitura. Eu acho que a gente está numa era dessa curadoria, dessa cooperação, desse construir juntos. É usar mais os grupos de WhatsApp de pais e mães, não para falar mal da escola, para se queixar da vida, né? Usar mais os grupos de pais e mães para buscar soluções. Para pensar, você que é mãe, o que você faz das suas redes sociais? Você fala mais de problema ou você busca soluções? Você mais ataca ou você elogia? O que você faz nas suas redes sociais? Isso revela um pouco de quem você é, a lente que você está colocando para o mundo. Se você vê as coisas de cabeça para baixo, como se o mundo te devesse, ou se, de repente, você compartilha soluções, ideias, elogios, possibilidades, se você pede ajuda, se você estende a mão ao outro. Aquilo que a gente sai pela nossa boca é o que vem do nosso coração. Então, fica aí uma reflexão para a gente pensar. Que uso eu faço das minhas palavras? Como eu filtro o que eu ouço?
e para onde eu direciono o meu olhar, porque tudo está dizendo um pouco da pessoa que eu sou. Muito bom. Você traz a importância dessa rede de apoio colaborativa. Com certeza. Faz a diferença na vida da pessoa que você quer ajudar. Com certeza. Então, uma questão, gostariam que você falasse um pouquinho sobre o poder do ensino, da arte, na motivação e na criatividade. Nossa, eu diria que ele é determinante na felicidade e no sucesso de uma pessoa. Isso aqui tem arte. Isso aqui tem arte. Isso aqui tem arte. Tudo, tudo tem arte. Porque a arte é a mãe do design. E o que é o design? Design vem de desígnio, de ter a capacidade de pensar qual é o desígnio disso ou daquilo. A arte pode ser um refresco, a arte pode ser um descanso. Tem um livro que eu ganhei da minha amiga Ivete Fancho, que vocês conhecem, que tá, espero que esteja aqui nos vendo, minha queridíssima mãe da Mariana Fancho, que é minha parceira de vida, de carreira, que cuida de todos os conteúdos dos meus livros e tudo. Mari, se estiver vendo aqui, ó, beijo no coração, muita gratidão por ajudar a organizar aqui esses conhecimentos, fez fazer esses slides lindos. E parabéns à Ivete pela linda pessoa que fez, faz e continuará fazendo como mãe querida, uma mulher incrível. Enfim, falei aqui, tá, Mari? O coração pediu para falar, que é o que eu Bom. sinto. Então, estava falando aqui da arte, a Ivete me deu um livro do Daniel Arassi que chama Nada Se Vê. Nossa, é um livro lindo, lindo. E ele mostra, por exemplo, pinturas interpretadas de um jeito tradicional, e de repente, olha, mas você viu aquilo outro, você viu aquilo outro, ah, mas por que que aquele sorriso é de deboche? Talvez aquele sorriso é paquera. Então, assim, é muito bonito. E a arte traz esta que foi uma das principais competências que a gente falou, que é o pensamento crítico, é o pensamento criativo, é o pensamento disruptivo. É isso que fez, por exemplo, de repente, um Airbnb confrontar tantas redes hoteleiras, um Uber, de repente, reinventar o jeito como a gente se locomove nas grandes cidades. Aliás, uma das grandes competências para o futuro vai ser pensar o impensado. E isso é arte. Arte é entretenimento, é refúgio, é autoconhecimento, é diversidade, é perseverança. A Ivete me deu um livro, um dos que eu mais gostei. Eu sei que no Porto vocês têm esse hábito de estudo continuado, de aperfeiçoamento continuado. Aliás, eu adorava o Centro de Novas Práticas de Ensino. Vocês fazem toda uma curadoria, por isso que também são o que são no mundo e na sociedade brasileira. E eu gostava muito. E esse livro que a Ivete me deu, do Bernardo Bueb, chama Elogio à Disciplina. E ele mostra, por exemplo, que para um aluno ir lá no teatro e cantar uma música de 3 minutos, 3 meses, 3 anos, às vezes. E que a arte ensina muito sobre disciplina, sobre limites, sobre romper limites, sobre pensar, repensar. Nossa, eu diria que a arte, eu poderia ficar aqui falando 3 horas sobre o que é a arte. Além do que ela nos traz o humor, o calor, o sabor e o amor. Bom, você fala muito que o prazer chega depois de muita determinação e persistência, não é? Com certeza, tem gente que fica assim, ai, quando eu tiver com o corpo legal, eu vou para academia. Não, você vai ficar com o corpo legal se você for para academia. Aí eu vou levantar a mão quando eu tiver domínio da matéria. Não, você vai levantar a mão para ganhar o domínio da matéria. Autoestima, as pessoas pensam que autoestima é ponto de partida. Quando eu tiver autoestima, eu vou lá e faço. Não, autoestima é ponto de chegada. Primeiro eu me estimo, faço o que eu tenho que fazer, cuido de mim, me trato bem, com amor e carinho, serenidade e disciplina, aí eu vou ter autoestima. Porque eu mostrei para mim mesmo que eu me estimei. Aí eu fiquei incrível. Ó, para ter um cabelo legal, eu tenho que ter autoestima, eu tenho que lavá-lo. Para ter dente bonito, é autoestima, escovar. Toda vez que você escova dente, você está morrendo de vontade de escovar dente, Meire? Tem certeza que não, porque os dias falam, ah, hoje não. Ah, estou cansada. Ah, trabalhei demais. Mas você escova, porque você não quer ser bafuda e nem banguela. E isso é autoestima, é fazer o que te estime. É fazer na prática aquilo que é bom para si, não é aquilo que é gostosinho. A vida do gostosinho é a vida da minhoca. A minhoca é gostosinha, ela fica lá embaixo da terra. Nós não somos minhoca, nós somos seres humanos. A gente não pode viver só da cabeça para baixo, o que eu tenho vontade. Isso pode nos humilhar. A gente tem que viver cabeça para baixo, cabeça para cima, dominados,
por nós mesmos e pelos nossos propósitos maiores. Porque eu nunca vou ser capaz de fazer a diferença na sociedade se eu não aprender a ter maestria sobre mim mesmo. E por isso que eu digo de novo, para concluir, o maior herói de todos é aquele que conquista a si mesmo. Muito bom. A última pergunta e nós fechamos essa live maravilhosa. Obrigado. Tem uma mãe de uma criança de 4 a 7 anos que pergunta: como dosar o que pedir e a quantidade de tarefas de casa solicitadas por dia para uma criança dessa faixa etária? Então, eu diria que assim, mãe, não se preocupe em saber o que dosar da tarefa de casa. Se a senhora tem dúvida, entre em contato com a coordenação, com a professora, para saber se essa tarefa precisa ser feita assim ou assado. Pode ter a certeza que os professores, a coordenação, a direção da escola já se preocupou com isso. E se a tua filha não está conseguindo, estimule que a sua filha diga: professora, não estou conseguindo, ou não está dando tempo, eu preciso de ajuda. Os pais podem ajudar muito ao ajudar os filhos a se ajudarem. Professora, não entendi. Professora, não consigo. Professora, não está dando tempo. Mãe, estimula a sua filha a resolver tudo aquilo que ela puder. Porque sempre que a sua filha pode resolver e você faz por ela, você está tirando um pouco da autonomia dela. Dê limites, dê autonomia, dê o direito do seu filho chegar na melhor versão de si mesmo. É isso que funciona na educação. Muito bom. E eu vejo a pandemia como uma grande oportunidade dos pais mudarem os hábitos em casa. Estamos mais próximos dos nossos filhos e favorece, né, esse tipo de intervenção e de acompanhamento. Então, vamos ver o lado positivo, né? Tem que ser, veja, ou a gente se inspira, ou a gente pira, ou a gente se reinventa, ou a gente se perde, ou a gente se reforma, ou a gente se deforma. Não tem jeito. Eu também não gostaria um monte de coisa, mas quando eu não escolho o que viver, eu escolho como vou viver. Essa é a essência da excelência. Quando eu não escolho o que eu vou viver, eu escolho como eu vou viver. Muito bom. Muito obrigada pela sua presença. Imagina, é um prazer. Nos vemos, né, pais, professores, alunos. Nos vemos na próxima live. Muito obrigada pela participação de todos. Obrigado pela oportunidade. Se alguém quiser continuar seguindo também esses conteúdos, no meu Instagram, @leofraimanoficial, e os livros que eu citei estão no meu site, viu, Meiri? www.leofraiman.com.br. Lá tem o Léo Indica, tem a relação de livros, de filmes bacanas, tem um monte de conteúdos extras para quem quiser continuar refletindo sobre tudo isso. Ó, um beijo no coração, muito obrigado, espero ter atendido ao voto de confiança. Dei aqui o meu melhor para a gente ter um momento bem gostoso, um momento transformador. A toda a comunidade do Colégio Visconde Porto Seguro, uma boa noite. Boa noite.